Ah, como o professor falou, a gente tem muita responsabilidade, que a gente vai entrar em campo no nosso trabalho. Mas eu queria que vocês tivessem mais uma responsabilidade, que eu estou pensando desde cedo, que a gente estava pensando, o Marcelinho e o Eric. A gente pegou? Quanto ficou difícil a gente classificar, mas só depende da gente. Mas, olhando pelo outro lado, velho, sabe quantas pessoas dependem de nós hoje? Sabe quantas pessoas podem daqui a menos de 10 dias estar desempregado? Porque a gente pode, pode fazer diferente lá dentro. Faça por eles, velho. Faça por nós, faça pelos nossos familiares. Deus abençoe todos. Amém. Um, dois, três, quatro, até! Desempregado, porque a gente pode, pode fazer diferente lá dentro. Faça por eles, velho. Faça por nós, faça pelos nossos familiares. Deus abençoe todos. Amém. Um, dois, três, quatro, até! Saiu errado, ó. Tá valendo tudo isso. Olha só, por trás, dominou, Brenner, driblou, vai fazer! E agora? E agora? É caprichar no cruzamento, olha o gol! Gol! É aquela bola que o centroavante gosta de pegar de primeira. Grande defesa do Gabriel, mais uma, mais uma. Olha por elevação pro Luiz, ajeitou! Gol! Do Taubaté! Na primeira ele não fez, mas logo em seguida ele recebeu, ajeitou.
Fuzilou pro fundo do gol! Lá por dentro, Pitbull. Tentou a tabela no peito do Primão. Vai, Primão, meu garoto. Levou. Pra perna esquerda, Léo Castro, Léo Castro. Gol! E pro esquerdinha, os dois que estão ali, ó. Olha o levantamento, olha o toque. O momento é agora, atenção, olha o toque, espetacular, Felipe, a volta! Que defesa maravilhosa e depois a volta não soube aproveitar, termina o jogo! E a gente tem esses dois dias para novamente colocar a cabeça na vitória, né, na nossa responsabilidade, no que a gente fez hoje aqui, que a gente pode fazer sempre, né? Jogar nessa intensidade, jogar com essa qualidade, que a gente vai buscar essa primeira vitória na nossa casa também. Né? A gente não pode achar ruim jogar na nossa casa. Nós temos que descobrir novamente a vitória dentro do nosso campo e para isso a gente tem mais uma oportunidade no domingo. Então, mais uma vez, parabéns. Né? A gente ganhou porque mereceu, não foi por um acaso, a gente fez por onde. Então, estão todos de parabéns. Podemos saborear e comemorar essa vitória e a partir de amanhã a gente já começa a pensar no jogo. Primeiramente, agradecer a Deus, né, pelo resultado. Eu acho que a equipe jogou o que a gente sabe jogar. Como eu estava falando com alguns companheiros, nosso time em campo bom joga muito, entendeu? Porque nosso time tem muita qualidade. Graças a Deus, conseguimos impor nosso jogo e conseguimos sair com o resultado positivo. Eu era um dos caras que estava batalhando muito, né, para conseguir meu espaço. Acho que era o terceiro ano que eu estava nessa batalha aí. Graças a Deus, Deus está abençoando. E eu só tenho a agradecer a Deus, minha família, meus amigos, que tá todo me apoiando aí por esse momento. Ah, cara, é uma felicidade imensa para nós, né? A gente fica até falando, né? A gente nem imaginava que poderíamos estar indo pro jogo. Ou sendo relacionado para jogar titular, entendeu? Então é um sonho realizado para todos. Graças a Deus teve mais em outros jogos e a sequência é continuar mandando os moleques pro jogo. A análise é satisfatória, sai muito, muito feliz e satisfeito do jogo pela nossa atuação, pela vitória principalmente, mas principalmente porque nós jogamos, no meu ponto de vista, a melhor partida nossa, pelo menos das que eu fiz hoje. A gente teve o domínio do jogo, teve qualidade, finalizações, dominou o adversário, teve poder de reação. Até nos momentos difíceis a gente teve um comportamento muito próximo do que a gente considera ideal e por isso a vitória foi merecida. Ah, tem sido muito importante, a gente sabe que sobrecarregou o elenco de uma maneira geral essa sequência de jogos, a oportunidade para os garotos estar surgindo, eles têm mostrado confiança e qualidade principalmente, têm dado conta do recado e nos ajudado bastante nesses jogos a somar os pontos que a gente precisa para buscar os nossos objetivos.